Eu não saberia viver sem o Corinthians. O Corinthians é uma república dentro da cidade de São Paulo. Ali tem um povo, é outra linguagem, é outro idioma, tem outro governo. Corinthians, você é a nossa paixão mesmo. Isso é preto e branco, velho. É outra coisa. Posso dizer que a minha vida vai perpetuar com o escudo do Corinthians dentro de mim.